Gazpacho, Agora, tente chocolate, fazer a colher de chocolate ficar um pouco chocolate, enrugada. Só um pouquinho. Assim. Agora lembre-se, só de um lado. Quero chocolate. Depois disso. Eu tenho um Baby Roots. Você põe na geladeira. Chocolate. Deixa lá. Até o chocolate Eu jogo pra você, tá legal? Aqui, o toque final deste povo. É pegar uma colher de café. Poxa, colega, você gosta mais de chocolate do que eu.